Jack to the side. If you can't do a push-up or if you're feeling too tired, just do it on your own. If possible, and work those abs. Oi, gente, bom dia. Eu ainda tô com máscara, ó. Máscara e óculos. Vou tirar, já posso tirar, na verdade, já passou os minutos. Eu tô com roupa aqui que eu malhei. Nossa, hoje eu malhei tanto. Eu acho que eu gravei um pedaço, mas eu malhei tanto que eu fiquei cansada. Tô cansada até agora. E eu coloquei, hoje é segunda-feira, é dia de colocar as roupas pra lavar. Eu coloquei, eu separei. Acho que eu vou colocar toda segunda, quarta e sexta, que aí eu uso a água da máquina pra lavar a área também. E são várias roupas, né? Minha, do meu marido e da neném. E hoje também eu coloquei as plantas todas lá fora. Minha filha, mamãe! Pra aguar, vou mostrar pra vocês um pouquinho delas. Tá ali, gente, eu coloquei tudo ali. A área tá bem sujazinha. Área não, isso aqui é um outro pedaço da área. E eu vou aguar elas. Vou deixar elas aqui fora hoje e vou aguar. Vou mostrar pra vocês. Ai, eu esqueço o nome dessas. Essa ali é alfilandra. É muda de jiboia. Jiboiazinha. Pitônia. Jiboia de novo. Essa aqui é aquelas amiocuca. Opa, saúde. Jiboia prateada. Agora esqueci o nome dessa ali. Essa ali eu peguei uma muda lá na roça da minha tia. A minha fica os loirados, tá querendo morrer. Colinha forte. É isso. Ai, gente, eu tô pelejando pra tentar não deixar minhas plantinhas morrer. Essas aqui eu plantei muda, mas acho que não vai dar certo, não vai pra frente. Esse que eu ganhei ontem. É isso. Gente, vocês viram aí que eu goei as plantas. Foi muito rapidinho, foi 2 minutos só. E hoje tem roupas para dobrar, né? A neném já jogou tudo no chão, ela não pode ver roupa e joga, não é, minha filha? Não é? Falei isso mesmo, pessoal. Vou querer derrubar tudo. E tá tão calor aqui na minha cidade que eu tive que ligar o vento. Tá uma bagunça ali, ó, gente. Coisa pra arrumar. E na época do calor sempre aparece o quê? Mosquitos. Minhoca, mosquita dengue. E eu tô usando nela, eu uso esse, como é que chama? Repelente de bebê. Pra cima de 3 meses pode usar. Aqui fala que tem proteção até 6 horas. E ele é muito bom, é recomendado por médicos. Aqui, ó. Eu recomendo ele pra vocês. Ai, gente, a neném tava dormindo e agora eu vou mostrar pra vocês minha rotina de aula de canto também, que fazia um tempão que eu não mostrava, né? Todos os dias eu acordo, não é todo dia que eu faço a make, como vocês viram, um dia que eu cuido do rosto, eu não sei se eu mostrei aqui, mas eu não faço a make, geralmente eu não sei que dia que é, pode ser na segunda, pode ser no domingo, faço quando der. Aí depois eu faço o exercício físico, igual eu fiz hoje, eu acordei bem cedo, já fiz o exercício físico, depois eu fiz a make, e aí eu faço aula de canto. Hoje eu tô fazendo nesse canal ali. Não sei, treino vocal com Jazz Vocal Coach, que eu gostei, eu conheci esses dias, eu gostei bastante. Mas eu também tenho os meus cursos que eu pago, mas pra, quando é mais rápido, assim, eu já procuro no YouTube, que eu também gosto. E eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Yeah.
Eu achei bem difícil, porque foi a primeira vez que eu vi essa. Geralmente eu faço esse exercício, eu faço os mesmos exercícios, eu até gravo. É bom, né? Memorizar, né? Ouvir, memorizar e reproduzir. Dessa vez eu só ouvi já e reproduzi. Não tive tempo pra memorizar a melodia. Mas eu gostei, teve vários erros, né? Mas conforme a gente vai fazendo, o treino vocal é que nem o treino físico. Quanto mais você faz, mais você melhora e mais você vê resultados. E treino vocal é que nem exercício físico mesmo, porque é pra sempre. É o músculo que a gente está trabalhando, então todos os dias a gente tem que estudar, né? Fazer o nosso treino ali e pegar firme nos estudos. É isso. Gente, hoje o marido vai colocar o suporte que eu comprei na Shopee. Hoje é quarta-feira, o look então é este. Roupa da Lovito. Fiz a minha make. Consegui malhar. A gente acordou 5 e pouquinho. Aí eu vim pra sala com a neném, ela acorda cedo, né? Aí eu consegui malhar. E aí depois eu fiz a minha make, tomei um banhozinho bem rapidinho só pra tirar o suor. Fiz a minha make e coloquei essa roupa aqui, que é da Lovito. Fazer um vídeo só mostrando as roupinhas que chegaram. E esse mule também, mas eu vou deixar o link aqui na descrição. Gente, hoje é sábado, tô aqui de noite, a gente vai vir aqui na pracinha passear com a Nenê. Paulo Miguel, né, Paulo Miguel? Uhum. Pra gente brincar um pouquinho com ela, vai ser a primeira vez que eu levo ela pra brincar assim numa pracinha. Vou ver se eu tinha visto que aqui tinha um balanço, vou ver se dá pra colocar ela um pouquinho. Olha que lindo. Olha como é que é, mano. Essa aqui é uma praça nova que eles fizeram, ficou bem bonitinho. Ó, vovó. A princesa andando, meu Deus. Gente, aqui é muito lindinho. Tem aqui aquela fonte, pega a água do mar. Olha se você quer ver o Zulisa. A gente lisa, não, Zulisa? É só um pouquinho, que é duro, né? Olha aqui. A vovó, Paulo Miguel. Olha lá, Tomilão. A vovó. Fala oi, povo! Princesa! Bom dia! Desceu! Cano, meu bem! Vai! Vai! Achou bom! Tá dançando, meu amor! Tá ventando.
11 meses, né, Mari? É. Oi, gente. Hoje é domingo, né? Eu vi a reunião, só que eu falei pra vocês que, na verdade, não ia ser a reunião normal. Foi diferente, foi muito bom. Aí depois eu fui almoçar na casa da mãe da minha cunhada. Menininha. E aí eu nem mostrei pra vocês. Hoje também eu mostrei que a gente foi passear. Nós fomos passear ontem na praça. E aí hoje eu e meu marido deu uma caminhadinha com ela. Ai, sua mamãe. Amo te amar você. Fala oi, pessoal. Papai. E aí é isso, gente. O vlog dessa semana eu vou terminar aqui. Se vocês não forem inscritos, se inscreva. Deixe seu like. E, na verdade, eu quero mostrar pra vocês, que eu não mostrei pra vocês, mas ontem foi sábado, né? Ontem, antes da gente ir passear na pracinha, eu fui no bazar. E comprei um blazer, gente. R$20. Acho que eu vou mostrar aí pra vocês no próximo vlog. Então, fica ligado aí, beleza? Aqui, ó. Ó, ela aprendeu a apertar. Aperta pro pessoal ver, meu amor. Quer não? Não quer, não? Aperta, cadê o brinquedo? Cadê? É isso, gente. Até o próximo vídeo. Ela tá me imitando. Deixa seu like pra ajudar bastante. Eu amo você. Eu amo você. Ai.